Gente, fiz aqui as minhas duas alcinhas, tá? Olha só, já até uni essa, certo? Eu vou estar medindo aqui pra vocês. Olha, da primeira carreira da alça, que é essa carreira aqui, até a última. Deu 10 centímetros de alça, tá bom, gente? A largura aqui da alcinha é de 4 centímetros, tá? Olha. Deu 10 centímetros e 10 carreiras, tá? Ó, essa aqui é a primeira carreira. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 carreiras, tá? Olha, essa aqui eu já uni, certo? E eu deixei essa aqui pra me unir junto com vocês. Vou virar pro lado avesso, tá? Pra tá fazendo a minha união. Olha só. Certifico de que tá tudo certo. Vou introduzir a minha agulha aqui no primeiro ponto alto desse lado e pegar a minha correntinha que eu não tinha arrematado o fio, certo? Ó. Olha, vou trazer pra cá. Vou fazer uma correntinha para travar o fio. Venho no segundo ponto alto, pegando as duas laçadas. E vou aqui, ó, no meu segundo ponto alto desse outro lado aqui também, pegando as duas laçadas. Faço um ponto baixo. Venho no terceiro ponto alto, pego as duas laçadas. E no terceiro ponto alto desse lado aqui, ó, também passo a agulha, pegando as duas laçadas e faço um ponto baixo. Eu vou caminhar dessa forma, costurando um lado e outro com a própria agulha mesmo. Agora, se você tiver agulha de tapeceira e achar que é mais fácil, você pode estar costurando, tá? Só tirar um pedaço da linha mesmo de crochê e costurar com a agulha de tapeceiro, depois esconder o seu fio. Eu prefiro, já que eu já estou aqui com a agulha de crochê, eu prefiro fazer isso mesmo com a agulha de crochê. Sempre se certificando, gente, que você não tá pulando nenhum ponto. Então, o ponto, por exemplo, se eu pegar o primeiro ponto alto desse lado, então tem que ser o primeiro ponto alto do outro lado também, certo? O segundo ponto alto desse lado tem que ser o segundo ponto alto do outro também, porque no final vai ficar fechando todo ponto com ponto, entende? Então, eu vou fazer assim por toda essa minha carreira aqui, tá? Até chegar aqui no último ponto. Chegando no último ponto, eu vou prender com um ponto baixíssimo. Arremato o fio e escondo a minha maneira. E eu vou voltar com vocês aqui nessa parte para mostrar como eu vou fazer, para fazer os caseados dos botões e para costurar os botões. Aí sim a gente vai precisar da nossa agulha, tá bom? Meninas, vamos dar início agora, como eu falei, essa parte aqui onde a gente vai pregar os botões, tá? Olha só, eu já prendi aqui a minha agulha nesse primeiro pontinho aqui da lateral, tá? Vou fazer, já, aliás, já fiz uma correntinha, tá? E vou fazer mais uma correntinha, ficando assim com duas correntinhas, tá? Venho aqui dentro dessa primeira lateral, tá? Onde eu fiz uma carreira de pontos baixos e vou fazer um ponto baixo. Na próxima lateral, faço outro ponto baixo. E essa lateral aqui, gente, olha, essa próxima lateral aqui eu vou fazer dois pontos baixos, porque é uma lateral de pontos meio alto, tá? Assim. Então, a lateral que for de pontos baixos, eu faço apenas um ponto baixo. A lateral que for de ponto meio alto e de ponto alto, eu faço dois pontos baixos para cada lateral. E em cima do ponto, eu faço um ponto baixo dentro da lateral, dois pontos baixos em cima do ponto, um ponto baixo dentro da lateral, dois pontos baixos em cima do ponto, um ponto baixo. Eu tô fazendo, gente, um ponto baixo em cima do ponto para não ficar repuxado, mas aí no seu, se você achar que não precisa, não precisa fazer, tá bom?
dentro da lateral, dois pontos baixos, em cima do ponto, um ponto baixo, dentro da lateral, dois pontos baixos, e assim vai ser até o final dessa minha carreira, tá? Dentro da lateral, sempre fazendo dois pontos baixos, e em cima do ponto, faz um ponto baixo. Olha, pode deixar o ponto bem folgadinho pra não ficar repuxado, tá? Porque às vezes o ponto da gente é tão apertado que fica repuxando o trabalho. Então, pode deixar folgadinho, não tem problema. Sem segredo algum, gente. Para cada lateral, faz dois pontos baixos. E em cima do ponto, faz um ponto baixo. Cheguei aqui no final. Peraí que o meu... Só peguei uma linha. Olha, cheguei aqui no final. Fiz por toda a minha carreira, tá? Agora eu vou fazer mais, deixa eu ver aqui, eu vou fazer mais uma carreira voltando e mais uma carreira e de volta, entendeu? Ó, eu fiz uma daqui pra cá, aí vou fazer mais uma subindo, depois faço mais uma voltando. Finalizou, prende aqui no pontinho. Aqui bem no pezinho, ó, prende com baixíssimo e arremata o fio que a gente vai voltar costurando os botões aqui e fazendo o restante, tá bom? Então, façam aí mais duas carreiras de ida e volta e já retornamos. Um ponto para cada pontinho de base, tá? Ponto baixo sobre ponto baixo. Olha só, meninas, finalizei aqui, ó, as três carreiras em pontos baixos e já até posicionei os botões. Nós vamos utilizar quatro botões, tá? Esse meu botão aqui, ele mede 1 centímetro, certo? Se vocês quiserem estar usando aí outro tipo de botão, pode também, tá? Como vocês podem ver, utilizando os quatro botões, vai dar certinho aqui pra mim. Porém, eu não medi, foi no olhômetro mesmo, certo? Se eu colocasse três botões, ia ficar muito distante um do outro. Então, eu prefiro colocar quatro, tá? Posicionando sem medir no olhômetro, dessa forma aqui. Tá? Então, eu vou costurar o outro botão, já tô aqui, aliás, costurar os botões, já estou aqui com a minha agulha de tapeceiro e a minha linha de crochê, tá? Peguei apenas uma linha, certo? Não usei fio duplo, não vou usar fio duplo pra tá costurando. Apenas uma linha, tá? Então, feito isso, eu vou agora costurar o primeiro botão, que vai ser esse aqui, tá? Eu vou costurar apenas um com vocês. E o restante, vocês fazem sozinhos, tá? Então, vamos lá. Introduzo aqui, ó. Vou deixar uma pontinha de linha lá atrás, pra depois a gente tá arrematando o fio, tá? Eu sempre gosto, gente, de costurar botão transpassado assim. É só detalhe, mas eu sempre gosto de transpassar fazendo um X aqui. Eu acho que fica mais bonitinho. Mas é só detalhe mesmo, não tem nada demais. Você pode estar pregando o botão aí da forma que você achar melhor, tá? Já tô passando aqui pela terceira vez, só de um lado, tá? Só de um lado. Agora, eu vou pro outro lado aqui, ó, pra formar o xizinho. E vou passar também por três vezes, tá? Ó, passei uma...
duas, e vou passar mais uma, deixa eu ver se eu acho aqui. E pronto, essa é a terceira, pra ficar bem costurado, gente, ó. Tá? Passei três vezes. Agora eu vou cortar a pontinha aqui. E eu vou amarrar essas duas pontas. Olha só. Olha, dei um nó, tá? E agora eu vou tá passando aqui essas duas pontas, passando aqui pra tá escondendo, certo? O segundo botão eu vou posicionar aqui onde eu quero, ó, mais ou menos aqui, tá? E vou fazer da mesma forma que eu acabei de explicar pra vocês, tá bom? Eu vou fazer isso pelos quatro botões até chegar no último, finalizando essa parte de pregar os botões, eu volto com vocês pra gente fazer esse lado, que é a parte dos caseados, pra tá abotoando, certo? Então, eu vou finalizar aqui e já volto. Meninas, olha só, coloquei aqui, tá, os meus quatro botões, certo? E agora, eu vou fazer a parte do caseado, tá? Eu vou começar aqui de baixo, tá? E vou prender aqui, ó, bem no pezinho onde eu fiz o ponto alto, tá? Aliás, eu vou prender aqui. Uma correntinha pra travar o fio. E venho direto aqui dentro, ó, tá? Da lateral e faço dois pontos altos. Então, esse primeiro ponto, aliás, dois pontos altos não, desculpa, gente, dois pontos baixos. Esse primeiro ponto baixo aqui que eu fiz é aqui dentro, ó, da lateral, eu vou tá contando ele como meu primeiro ponto baixo dessa carreira, tá bom? Essa correntinha que eu fiz pra travar o fio aqui, pra prender o fio, melhor dizendo, eu não vou contar ela como primeiro ponto, tá? Eu vou contar logo aqui dentro, olha, esse primeiro ponto baixo aqui como meu primeiro ponto dessa carreira. Aí, em cima do ponto, faço um ponto baixo. Na lateral, sempre dois pontos baixos, tá? Em cima do ponto, faço um ponto baixo. E na lateral, sempre dois pontos baixos dentro de cada lateral, tá? Vocês vão fazer dessa forma por toda essa carreira. Lembrando que aqui nas carreiras que a gente faz em pontos baixos, ó, é apenas um ponto baixo para cada lateral, tá? Igual eu fiz aqui desse lado, certo? Então, eu vou fazer aqui toda essa minha carreira. Finalizou essa carreira, eu vou fazer mais duas, ida e volta. Tá bom? Mas isso eu vou mostrar pra vocês direitinho como fazer. Então, que é pra não restar dúvida, já que aqui é o lugar onde a gente vai fazer os caseados, tá? Então, finalizem aí toda essa carreira. E aqui, quando chegar aqui no finalzinho dela, eu retorno com vocês. Gente, finalizei toda a carreira. Olha só, ficou assim, tá? Agora, eu já levantei aqui uma corrente. Peraí que a minha linha alinhou aqui, gente. Prontinho. Já levantei aqui, ó, uma corrente, tá? Deixa eu virar aqui. Olha só, logo de início aqui eu já tenho um botão, né? Então, aqui eu já vou iniciar fazendo um caseado. Eu vou descer aqui nesse meu primeiro ponto baixo de base, ó. E nele eu vou fazer um ponto baixo, tá? Faço uma, duas correntes, tá? Pulo dois pontos baixos de base e no terceiro faço um ponto baixo e vou seguindo fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base até chegar no próximo botão, que é onde eu devo fazer meu próximo caseado. Eu tô só fazendo ponto baixo sobre ponto baixo, tá? Olha, eu acho que aqui eu já chego, deixa eu ver. Primeiro, eu vou colocar esse botão aqui, tá? Pra ver se meu caseado cobre.
se fica folgado, se fica apertado. Assim, como o crochê cede, eu recomendo você fazer bem apertadinho, porque o crochê, ele cede, tá? Olha só, ficou ótimo no meu aqui, tá? Aí, ó, já cheguei aqui certinho no outro botão, olha. Tá vendo? Eu cheguei aqui certinho no outro botão. Então, eu vou fazer uma, duas correntes, pulo dois de base, no terceiro faço um ponto baixo. Aí, agora, novamente, eu vou seguir fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base, ó, até chegar no meu próximo botão, tá? Olha só, meninas, finalizei toda a carreira e coloquei aqui todos os botões para vocês verem, ó. Ficou bem, tá? Olha só do lado contrário aqui. Olha. Fica bem firme, tá bom? Agora eu vou desabotoar cada botão pra gente fazer a última carreira, tá bom? Olha só, meninas. Desabotoei, tá? E retornei aqui com vocês. Fiz aqui até o finalzinho, tá? No meu último ponto baixo de base, foi onde eu fiz o meu ponto baixo dessa carreira. E vou iniciar a minha terceira e última carreira. Volto aqui, ó, no primeiro ponto baixo e faço um ponto baixo. Eu vou seguir fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base, tá? Cheguei aqui dentro, ó, das duas correntinhas que a gente fez, nós vamos fazer, ó, uma, duas correntes, tá? Aí, já cheguei aqui no ponto baixo de base, né? Onde eu vou fazer, seguir fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base. Cheguei dentro aqui do caseado, faço duas correntinhas. Sempre dentro dos caseados vão ser duas correntinhas, tá? Daí, eu sigo fazendo um ponto baixo para cada ponto de base. E assim, gente, vai repetir até o final da carreira. Chegou no finalzinho da carreira, arremata o fio, pode esconder da sua forma, da melhor forma que você achar, tá? E nós retornamos para fazer a parte da saia do nosso vestido. Meninas, eu ia estar fazendo aqui a parte da saia, mas antes de ir para a saia, eu vou fazer logo o acabamento aqui da alcinha, tá? Eu já fiz aqui uma alça, tá? Nessa parte aqui, já fiz. E deixa eu explicar para vocês antes de eu fazer, como é que vai proceder esse acabamento. Aqui nas laterais, a gente vai fazer dois pontos baixos e um ponto baixo em cima do ponto. Dois pontos baixos na lateral e um ponto baixo em cima do ponto. Chegou debaixo do braço, você vai fazer onde tem ponto baixo, você vai fazer ponto baixíssimo. Essa vai ser a repetição da nossa carreira, tá? Eu vou estar fazendo aqui com vocês, que é para não restar dúvida. Vem aqui em qualquer uma das laterais, tá? Olha, bem, eu venho bem em cima do ponto e vou prender a minha linha. Faço uma correntinha para dar altura. E, ó, dentro da lateral, faço dois pontos baixos. Um. Dois. Em cima do ponto, faço um ponto baixo. Dentro da lateral, faço dois pontos baixos. Aí, ó, em cima do ponto faço um ponto baixo. Dentro da lateral faço, deixa eu achar aqui, olha, dois pontos baixos, ficando assim, tá? Aí, eu já cheguei aqui, ó, no meu primeiro ponto baixo de base, né? Aqui debaixo do braço. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer um ponto baixíssimo para cada pontinho baixo aqui dessa parte de baixo do braço, tá? Olha. Saio daqui, retorno para as laterais
e faz da forma que eu acabei de explicar pra vocês, tá bom? Aqui, gente, na parte da frente, ó. Gente, deixa eu só ajeitar aqui a câmera, que eu tô achando que tá muito baixo, tá difícil de mostrar. Pronto. Aqui na parte da frente, é da mesma forma. Nas laterais, dois pontos pra cada lateral. E em cima do ponto, faz um ponto baixo, tá? Dois pontos baixos pra cada lateral e em cima do ponto faz um ponto baixo. Chegou aqui, ó, nessa parte reta aqui, onde a gente fez pontos baixos, vocês vão fazer um ponto baixíssimo pra cada pontinho baixo de base, tá? Agora sim, explicada essa parte, vocês vão terminar cada lateral dessa, ó, cada parte aqui, aqui e aqui. Finalizado isso, a gente vai finalmente fazer a sainha do nosso vestido. Bom, meninas, feito toda essa parte aqui de cima, tá? Já tô aqui com a minha linha branca. E eu vou vir qualquer um dos pontos, tá? Eu vou iniciar aqui pela parte de trás, porque agora a gente não vai mais fazer carreira de ida e volta como aqui nessa parte de cima, tá? A gente vai fazer carreira somente em um sentido. Então, é ideal que você faça com a peça virada pro lado certinho, tá bom? Então, eu venho aqui em qualquer um desses pontinhos. Vou prender aqui a minha linha. E vou voltar nesse mesmo ponto, tá? Que eu acabei de prender a linha e vou fazer um ponto baixo. Esse ponto aqui vai ser o meu primeiro ponto da carreira, tá? Esse meu ponto baixo. Agora, eu vou seguir fazendo um ponto baixo para cada pontinho de base. Essa vai ser a nossa carreira, tá bom? Um pontinho baixo para cada ponto de base. Chegou no final dela, prende com baixíssimo em cima desse ponto baixo e eu retorno com vocês. Olha só, meninas. Percorri aqui toda a minha carreira, tá? E já voltei aqui com vocês pra gente dar continuidade. Prendi com baixíssimo, como eu falei pra vocês, tá? E já levantei aqui três correntes. Dou a laçada, volto nesse mesmo lugar onde eu fiz as três correntes e faço mais dois pontos altos. Ficando com três pontos altos no mesmo ponto de base, tá? Faço duas correntes, dou a laçada, volto nesse mesmo lugar e faço mais três pontos altos. Olha, um, dois e três, tá? Sem correntinha de separação, vou pular um, dois, três de base. No quarto, eu vou fazer novamente um leque de três pontos altos. Duas correntes e volta no mesmo pontinho de base e faz mais três pontos altos. Olha só. Vou pular três de base, um, dois, três, no quarto, novamente faço outro leque. E assim vai ser por toda a carreira. Chegou aqui no finalzinho, tá? Finalizou toda a carreira, chegou aqui na terceira correntinha, prende com baixíssimo, caminha em pontos baixíssimos até chegar dentro do leque e vai fazer leque sobre leque, tá bom? Vocês vão fazer a repetição dessa carreira por mais duas vezes, ficando no total com três carreiras dessa forma aqui, tá bom? Finalizou a carreira, faz leque sobre leque mais duas vezes, tá? Então, vou finalizar aqui e volto com vocês mostrando como vai ficar essas três carreiras. Meninas, fiz aqui, ó, as minhas carreiras. Eu tinha falado que ia fazer três carreiras, né, gente? Só que aí, ó, eu fiz o total de cinco carreiras, tá? Pra atingir o tamanho que eu queria antes de iniciar a carreira de aumentos. Então, vocês vão fazer cinco carreiras de leques, tá? E agora, a gente vai fazer a primeira carreira de aumentos, tá bom? Olha só, nós vamos fazer da seguinte maneira. Eu já caminhei aqui
em pontos baixíssimos até chegar dentro do leque, tá? Cheguei dentro do leque, eu subi três correntinhas. E aqui, ó, eu vou fazer mais um ponto alto, tá? Ficando com dois pontos altos, certo? Vou fazer uma, duas correntes, dou laçada, volto aqui dentro do leque novamente e faço mais dois pontos altos. Mais uma vez, eu vou fazer duas correntes, dou laçada, volto dentro do leque e faço mais dois pontos altos. Ficando dessa forma aqui. Então, eu fiquei com dois pontos altos, duas correntes, dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos, isso tudo dentro de um leque. Vou dar a laçada, deixa eu só ajeitar aqui minha linha. Olha, dou a laçada, vou direto pro próximo leque e vou repetir a mesma coisa. Vou fazer dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos, mais uma vez, duas correntes e dois pontos altos. Essa vai ser a repetição dessa carreira. Vocês vão fazer assim por toda a carreira e eu retorno com vocês. Finalizou a carreira, você vai prender na terceira correntinha com baixíssimo, caminha em pontos baixíssimos até chegar aqui dentro desse primeiro lequezinho, tá? Bom, meninas, fiz aqui, ó, toda a minha carreira. Deixa eu tá mostrando aqui pra vocês. Olha só, tá? Já cheguei aqui, finalizei com baixíssimo na terceira correntinha e caminhei até chegar dentro do leque, tá? Olha só como nós vamos proceder nessa carreira. Eu tô na carreira de número, deixa eu contar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu vou agora pra sétima carreira, tá? Essa aqui é a minha sétima carreira. Olha só, dentro aqui desse espacinho eu vou fazer um leque de 3 pontos altos, 2 correntes e 3 pontos altos, certo? Aí eu vou dar a laçada, vou vir dentro aqui desse outro espacinho e também vou fazer um leque de 3 pontos altos, 2 correntes, ó, 2 correntes e 3 pontos altos. Dou a laçada, venho aqui pro próximo espacinho que é esse e vou seguir fazendo da mesma forma. Dentro de cada espacinho eu vou fazer um leque. Tá? Finaliza essa carreira fazendo dessa forma aqui, tá? Finaliza a carreira com baixíssimo aqui, caminha pra dentro do leque em pontos baixíssimos e você vai fazer leque sobre leque, tá bom? Eu vou fazer aqui até atingir o tamanho desejado. Vocês vão repetir essa carreira até atingir o tamanho desejado, tá bom? Esperem um pouquinho, dá uma avançada aí no vídeo, tá? Que é o tempo que eu vou fazer a repetição dessas carreiras para vocês saberem quantas carreiras vocês vão repetir nesse mesmo processo, fazendo leque dentro de leque, tá bom? Então, eu vou fazer aqui e já volto. Bom, meninas, retornei, tá? Eu até troquei de cor aqui, gente, olha só. Eu vou estar falando para vocês quantos centímetros deu aqui no total. E vou estar contando também quantas carreiras deu, tá? E vou estar falando quantas carreiras na cor rosa e quantas carreiras na cor branca, tá bom? Lembrando que eu ainda não terminei. Eu voltei para fazer a última carreira, que é a carreira do bico, com vocês, tá? Então, vamos lá. Eu fiz aqui, ó, ponto sobre ponto, tá? Leque dentro de leque, só isso, normal, como eu havia explicado para vocês. E de centímetros, tá? Olha. Puxa bem, pra não ficar enrolado, pra gente saber quantos centímetros deu. Eu tô pegando aqui da cintura, tá? Tamanho aqui da cintura, ó. Certo? Até aqui. Deu exatamente 32 centímetros sem a última carreira. Eu creio que vai dar 33 centímetros com a última carreira, tá bom? Olha só, gente. Eu fiz, no total da cor branca, eu fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 carreiras
contando da cintura até aqui, tá? E na cor rosa pink, a gente fez 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 carreiras também. Então, nós ficamos no total aqui na saia com 22 carreiras, tá bom? De legs. Lembrando que ainda falta a última carreira que eu vou ensinar pra vocês agora. Antes de mostrar, gente, como fazer a última carreira, olha só como ficou a parte da saia. Aqui, ó, foi a carreira de aumentos que a gente fez, tá? Ó. Aí já deu uma abertura a mais na saia do vestido, tá? Ficou bem abertinho, tá? Ó. Então, vamos lá. Finalizei com um ponto baixíssimo na terceira correntinha e já subi aqui três correntes, tá? Ó, da laçada. Em cima do ponto alto eu vou fazer um ponto alto. Em cima do próximo ponto alto eu vou fazer outro ponto alto. E aqui dentro do leque eu vou fazer dois pontos altos. E um picô de três correntes, tá? Esse é um bico bem facinho, gente. Dou a laçada, volto dentro do leque novamente e finalizo com dois pontos altos. Aí, eu vou caminhar em pontos altos até chegar no finalzinho desse meu leque. Caminhando, fazendo um ponto para cada pontinho de base, tá? Olha só. Dessa forma, fiz um ponto para cada ponto de base, chegou dentro do leque, eu fiz dois pontos altos, um picô de três correntinhas e dois pontos altos. Daí, eu caminhei com um ponto para cada ponto de base até chegar no finalzinho do leque. No próximo leque, eu vou fazer apenas um ponto baixo. Dou a laçada e nesse leque aqui, eu vou repetir o mesmo processo que eu acabei de explicar para vocês, tá? Um pontinho para cada ponto de base, até chegar dentro do leque, olha só, onde a gente vai fazer dois pontos altos, um picô de três correntes e dois pontos altos. Caminho com um ponto alto para cada pontinho de base, até chegar no finalzinho aqui, ó. Chegou aqui no final, tá? Nota que eu só repeti a mesma coisa que eu acabei de fazer aqui, tá? Chegou aqui no final, venho aqui no próximo leque e faço um ponto baixo. Esse vai ser o processo que a gente vai repetir por toda a volta. Finaliza aqui com um ponto baixíssimo na terceira correntinha que eu fiz pra subir. Arremata o fio, pode esconder da sua maneira, tá bom? Eu volto com vocês mostrando o resultado final do nosso vestido. Então, meninas, esse foi o resultado do nosso vestido. Olha só. Olha só como ficou o bico, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa videoaula. Assistiu o vídeo até aqui, não deixou o like, deixa o like no vídeo, se inscreve no canal. E me segue lá no Instagram, tá bom? @crochedarai, eu tô te esperando por lá. E é isso, meus amores, eu vou ficando por aqui. Um beijo pra vocês e até a próxima. Tchau, gente!